Bom dia, turma da Rapadura. Bom dia. Estamos aqui de novo. Tudo bom, seu Carlinho? Certinho, seu Chico. Beleza, graças a Deus. Tudo bom, Fernando? Legal. É joia? Bom dia. Beleza. Bom dia, seu Zé. Bom dia, seu Tabão. Bom dia, tio Zé. Tio Zé. O tio Zé chegou. Você tá bom? Tô bom, graças a Deus. Tem rapadura não? Não tem. Ele veio só por causa da rapadura. Eu não ia fazer mesmo, mas não deu pra fazer. Passei muito bem, tem, eu vou fazer. Ah, é? Ô, seu Carlinho, o que, que nós vamos fazer hoje? Conta pra nós. Hoje nós vamos tirar a taquara agora. Tirar a taquara? Isso. Pra depois, amanhã... Amanhã nós vamos fazer esteira. Fazer esteira. É. Vamos explicar, esteira pro carro de boi, né? Carro de boi. Porque a primeira vez que eu escutei falar esteira, eu pensei que era aquela pra gente deitar em cima. Não, mas nessa, não. Pode ser também, né? Pode ser? Pode ser também. Faz esteira, daí deita em cima, né, Carlos? Tem umas palhas que eles faziam. Não tem. Não, mas de tá boa, né? Pra deitar. Não, tem tá... mas que tá boa, mas esteira... Esteira pra fazer, pra deitar também, né? Esteira. Ah, de taquara? É, você para põe no chão lá, eu ponho uma coberta por cima. O pessoal do litoral usava muito, né? Usava. É. Faz a esteira pra ser, tá boa. Ah, pra ver se tá boa, né? Se tá boa. Nós vai de carro, não é aqui não, né? Não, né? É longe, é daqui lá, né? Nós vamos gastar aqui uns 10 minutos. É, por aí. Não, e não tem torceira de bambu perto da sua casa? Não, ela em casa tem bambu, não tem taquara. Ah, então é da taquara, é diferente. É diferente. A taquara é um, né? Bambu é pra fazer horta, né? Tá. Agora a taquara é pra fazer esteira de carro. Carninha, esteira de carro, às vezes ela é mais... fazer jacá, é mais fininha. É mais fininha. Fininha, fazer jacá, fazer tá rede, certo. Né? Vamos embora? Vamos lá? Vamos lá. Então vamos. Vamos lá então. Oh, O Fernando tá. Acho que é dele assim ainda, não calibrado. É? É o homem que faz a força. É o homem que faz Fernando, a força. Mas o Fernando, o que vai fazer? O Geraldo Chico vem vindo com o carro de boi buscar. Tá vendendo? Ah, o Geraldo Chico vem vindo com o carro de boi? É. Ué, mas quem que contratou ele, gente? Ele vai buscar ele. Eu não contratei. Não, quem que vai pagar ele? Não, eu vou pra ele. Ah, é pra ele? É o tio Zé. Ele vem pra cá. Ah, tá bom. Nós vamos fazer duas esteiras. Uma pra ele e outra pro senhor. É um vai mirar, né? Combinado já vai falar o quê? Faz 2 meses, né? Tá certo. 3 meses, é isso, né? Ah, que nós combinamos? É, lá. Foi uns 2 meses, acho que foi uns 2 meses. Aí então, o Geraldo Chico vai buscar. Não, ele vai buscar, mas uma vai ser pra ele, né? Tá. Agora uma é... Então vai tudo no carro de boi dele? Vai tudo no carro dele. Ah, tá. Eu tava me perguntando como que ia levar nesse carro se os pedaços de taquara eram pequenos. Não, tem que ser tudo comprido. Tem que ser tudo comprido. Nesse carro não vai. Tá. Porque esse carro aqui vai, mas tem que abrir a tampa, né? Tá certo. Abrir a tampa aí. Estraga também. Então tá bom. Então nós vamos no nosso carro atrás de seus. Mas se quiser ir comigo, que não vamos aqui, Chico. Deixa o carro seu aí. É. Ah, tudo... Mas não cabe, né? Será? Não cabe, cabe três aqui. Não, a gente vai atrás, vai né? Na caçamba. Tá em cima aqui? É. O senhor que sabe, Chico. Eu quero ir na caçamba, que eu vou fazer no Sena, fora do carro. Bom, então. É mais legal. Vamos lá, eu só vou trancar meu carro ali, então. É. Fica tranquilo, fica tranquilo. Quero. Aí daí dá certo, em cima aqui cabe... Não, embaixo nem cabe, Chico. Hã? Embaixo também cabe três aqui. Dentro, tá vendo? Não, cabe ninguém. Eu não quero ir amontoado com o seu Zé lá dentro. Puxa, desculpa aí, seu Zé, mas... Eu não sei se eu tomo banho, né? Não, nós vamos na caçamba. O senhor adivinhou. Eu adivinhei, né? É, então. Vamos embora. Nós vamos comer no pó aí atrás, né? Não, mas aqui não tem pó. Aqui não tem pó, né? Tem poeira. Tem poeira, né? Tá bom. Com o que vocês cortam? Facão? É com facão. Ah, tá. Ah, esse aqui, né? É. Chegamos. Estamos aqui no mato. Vamos ver a cara da taquara. Aqui que tem a taquara? Aqui pra cá. Tem taquara aí na beirinha de casa, já tem? Aqui tem taquara. Nossa. Vai dar ali. Faz muito tempo que eu passei. Mas não é no facão que tira? É.
Vamos lá, Rafão. Vai ter que pular cerca aí? Vai, né? Pode, tem que pular cerca. Tá com a arbusta, você sabe que faz na cidade? Abriu o de carro na cidade, lá ele não tem carteira de motorista. Tem mesmo, Jorge. Por aí. Ah, mulher que fica preguiça, né? É, mas ele vem logo, mas pra mim é de cá de boi, né? Ah, ô, Fernando, aonde vocês passaram, Jorge Chico? Aê! É, tio, agora sim! Tá varando a cerca ainda? Ah, tá varando cerca! Como assim, tá vendo? Uma boiada cerqueira! É, esse aqui passa por baixo, passa por fundo, né, Chico? Ah, então, achou a vaga que é aqui do lado, deve ter mesmo aqui. Tá aqui. Eu quero que ele vá, eu chego ao Zé, tem pra baixo aqui. Ah, é? Mas também se for ali, é tudo mais baixo, tudo lado, hein? Você cortar uma vara, e tem três já na frente. Três já vaga? Ah, é. Vamos. O seu cara... Fala, fala aí, meu. Você ia perguntar. Não, eu ia falar que aqui era a terra do Saci, né? Na Saci, aqui mesmo tem Saci aqui, Chico. É, então, tô falando de você. É aqui? É aqui tem Saci, você vai ver o bicho. Saci. Tem terra de Saci, ó. Morro que sobe em cima assim, ó, chama de árvore. Mas por que aqui é a terra do Saci? O que, que tem aqui que vocês... É, esse mato aqui, Chico, se esse mato de baixo, você só é, tem assombrado. Uma vez ele vem de Taquara aqui, não, já vai ferrão. Eu e o meu tio, seguindo o mato, que era umas 10 horas da noite, de 10 horas do dia. Cortei umas 5 horas, então o mato chama a vaca para cortar. Daqui a pouco, cortei 2 horas ali, pastilho, né? Que meu tio, cortei 2 hein. Daqui a pouco, ó, calma. Tá, buuuu, mandou uma árvore. Olha, o nós, isso é 10 horas do dia. Não tem isso comigo, não. 10 horas do dia. Não vai lá no chão, no mar de baixo aqui. Na mar de baixo. É onde que tem a Lagoa Preta. Tem um bumbum na Lagoa 1 ali. Vamos lá ver. Ah, se quiser fazer mais coisa, depois nós vamos filmar ela. Podemos ir lá, podemos. Não é dessa, não. Depois que tiver de pontinho aqui, então até o dia Chico chegar em casa, dá tempo. Tá bom. O seu Carlinho, na hora que o Carl perguntou, eu ia perguntar pro senhor, não tem uma época certa de cortar a taquara? Época e a lua? Tem, é amigante, Chico. Mas agora o mês, agora é mês não tem erro, pode cortar qualquer lua. Ah, um mês não que é, não tem erro pode cortar. É, não é problema, né? Então no mês de agosto, né? Porque é tudo seco mesmo, né? Tá tudo seco. Né, não, não é seco. Porque o em setembro, outubro, cortando na época, sai agora, sem a lua forte, caiu tudo. Caruncha tudo. É, porque o meio tem o meio que não tem, você pode cortar qualquer lua. Tá. Não é problema, não. Uhum. Porque de maio em diante até agosto, né? Entendi. Agora de setembro em diante já tem R no. Beleza. No mês, né? Tá bom. Então dá vir um pó. Ai. Não faz taquara, bambu, até madeira do mato. Até madeira do mato. Se cortar uma árvore, se cortar no mês de setembro, dentro de uma semana tá puro broca. Aquela broca, a brocona. Você me chama que é a broca, uma broca branca. Sei. Come tudo. Então, mas daí se for no meio de setembro tem que procurar cortar na minguante. É na minguante. Pra diminuir um pouco. Não, na minguante não caruncha. Não, não caruncha também, não dá broca também. Mesmo que seja na chuvarada. É a mesma coisa. Não tem, porque o problema é eu sei, o meio que tem erro, né? Tá bom, legal. Agora que não tem erro, você pode cortar aquele caminho. Vamos entrar no bosque. Então, nós estamos agora Não, nós estamos na crescente, eu acho. Na crescente, né? Eu acho que está quase indo para a força da cheia já, viu? Ah, é, porque a lua já está aqui, né? A lua já está clareando. Já está, né? Agora vai para a cheia, né? É, mãe? É, está quase indo na cheia. É, para a cheia, não é problema, não. Daqui uns 3, 4 dias, mas não é problema aí. De cachimbo agora, mas não é problema, não. Lugar gostoso aqui, né? Bom, olha. Maravilhoso. O lugar que tem é fresco, no mar de mato. Isso que é área de Saci, né? É. Como é área assim fechada. Não, viu quando é que você vai ser? Uma vez, eu sou Nuno, que eu moro para baixo aqui. Nós viemos, eu, minha mãe, o meu irmão e a minha irmã. Nós estávamos assim, dando essa sorteira em casa, né? Então, um casamento da minha prima, que é a filha de Nuno. Que é o dono dessa terra hoje aqui. E nós viemos. A mãe que veio embora, porque quando tinha um bolo, né? Uhum. A minha irmã queria comer bolo. A mãe queria ir embora mais cedo. Nós pegamos a rapaz de bolo. Saímos lá, meia-noite e pouquinho. E viemos, no escuridão, na época, nem que a gente tinha carrinho, né? Nós viemos a pé, minha mãe é forte para andar.
na minha casa nem na minha pé. Cheguei no meio do mato, ficava ali no meio do mato assim, e eu ia passando, chegou no meio do mato, estava tudo escuridão, no escuro, eu não escutei fazer. Fazia um barulho na. Tipo meio vara batendo no chão, né? É, fazia barulho meio raspando. Entrei no meio do mato, numa árvore, né? Pulou um bicho. Pulou do caminho, pulou um bicho dentro do estado. Era o capeta. Mas você viu? Você viu? Não, eu não vi, mas arrepiei no dedinho. A minha mãe correu, a minha mãe correu de medo, né? Da mãe falou assim, eu não corro não. E... Não pode dar as costas? É, não, a minha irmã ficou meio correu, né? O bicho, eu chego, o bicho pulou, não sei o que, dentro da estrada. Eu não arrepio inteirinho, a minha irmã correu de medo. A minha irmã falou assim, não corre não. E aí, nossa senhora, não fazer. Falou assim, nunca mais passa de noite, mais de noite, nunca mais passa de noite, mais de noite aqui. Por isso que o pessoal vinha das rezas antigamente, o pessoal rezava na hora de passar nessas estradas com essas grotas de mato, para não ter esses problemas, porque tinha muito disso daí também. Isso aconteceu com nós, eu e a minha mãe, e a minha irmã e meu irmão, como Deus está no céu. O bicho, entrei na boca do mato aqui, já começou a fazer barulho na. É tipo meio varrendo folha, varrendo chão. Varrendo folha, né? Daí eu já preciso meio que você mostra um badão, né? Daí eu vou na antena, mas quando escureceu, que abafou tudo no mato, tudo no escuro, o bicho pulou, sabe? Pulou, né? Minha avó falava assim que tinha que andar aconteceu com aquela... Aconteceu comigo, cara. É, minha avó falava que tinha que andar com aquela lamparina de bambu com querosene. É. Às vezes a gente ia com ela na estrada. Então, Mas muitas vezes não tinha isso daí, a gente vinha às vezes muito tarde, porque o pessoal ia mais cedo embora, quando voltava era batata. Escutava esses barulho no chão e às vezes a gente já via. A gente via que eu entendia como saci, né? Mas diz que tinha o curupira também que anda de noite, curupira, andava de noite. Não sabe. Mas bom, o saci tem sim. Não, vai para você agora, né? Lembrar, né? Eu meu tio mesmo cortava o serrão, porque o carro tinha. O carro era muito, né? Aqui tem muito catiguá aqui. Catiguá que é para varre ferrão? É. Tem muito aqui. Então, entrando no mato, cortando duas taquaras, né? No mato. Mas já cortei a chimu, não andemos, 5 braços fora, dentro do mato. Achamos as horas. Daqui a pouco, lá em marcha. Foi bom, Chico. Vamos lá. Vamos para o seu bezerro rápido, lá dentro do balão. Daí a coisa, nem o balão, mas pá, daqui a pouco, muita rádio de mundo árvore. Pô, nós, perto de quem tem. As horas nossas ficou no mato. Ficou no mato. Isso é, Chico, isso é umas 10 horas do dia. Você vê um barulho tipo como se fosse uma árvore estourando, quebrando, né? É, mas é umas 10 horas do dia, Chico. Não tem tipo, não, porque pode perguntar pro meu tio Archídio. Não, você tá falando. Não, acredito. Na verdade eu não. Porque, né? Porque nós viemos roubar, né? E o dono do mato ali? Não, então é isso. Isso é castigo da floresta. Não sei, né? Mesmo uma barbárie, né? Porque o dono não dava, né? Estou entendendo. Até não dá, né? Rouba, né? E a vaca ficou no mato. Ficou no mato. Ficou no mato, mas não lembro não, né? Cortamos. Mas tinha tanta traquara, tinha vara, uma, duas, três varas, não tinha problema. Não, não tinha problema, ele não dava. Só que tem esse negócio também, pode ser também. Ele não dava, não. Agora, tem uma história assim, entrar na mata, na época da quaresma, não presta também, né? Não. Não. Não, ainda mais para roubar, né? É, mas você não era. Não era quaresma. Não, isso era setembro. Ah, foi setembro. Foi setembro, mas já faz o quê? Já faz uns 10, 20 anos já. Ah, naquela época antigamente. Já faz mais 20 anos. Eu mesmo foi nos anos 70 que eu vi. Então. Deu esse estrondo aí também dentro da mata. Parece que é uma árvore quebrando no meio. O barulho é tão grande que não tem. Aconteceu com nós, cara. Dá um susto tão grande. No meio do mato, fica. Né? A gente, como era moleque meio curioso, voltamos no outro dia de manhã, você olhava no mato e não tinha nada. Então. E na noite parecia que estava caindo um ar. Então, mas isso aí foi de dia, uma vez de dia. De dia? De dia. Não, não foi não, não. De noite. Isso foi de dia, cara. Né? Até casou um primo meu nessa época. Não, um amigo meu casou, né? Nós viemos lá guardar, nós no fundo do caminhamento e viemos cortar a vara, porque nós não tinha, nós precisávamos da vara de ferrão, para nós carregar, porque eu, né, eu usava muito, eu não jogava de banho, mas usava muito vara. Eu gostava de amarinho bem, varinha de negar, a varinha é tudo, né? É tudo retinho, né? É tudo mesmo retinho, fininho, né? Direitinho, né? Porque era bonito, né?
A gente vê a gente fazia as coisas tudo bonito, né? Orna, né? Com é, mas tinha uma cor aí na vara, né? Que é uma badaminha, tinha badaminha. Você viu aquela badaminha? Eu vi. Você viu a badaminha na foto, né? Sim, que sim. As pintadas lá, né? Ela é fina, leve e não quebra, é resistente. Não quebra, não. É catiguá que chama a vara. Catiguá. Então, ô, seu Carlinho, eu tô vendo essa árvore grandona aqui, essa mais grossa aqui. Que árvore que é essa aí? Essa árvore, essa ali é... Parece que ela é um jatobá, não? Não, não, não é. Deixa eu ver aqui, parece uma saranduba. Uma saranduba, é. Pelo tronco, o senhor conhece ela? Não conheço. Ah, sabe o que é? É louro, como chamamos? Qual que é? No mato meu, tem muito lá, é. Não lembro se é saranduba, não. Não é jequitibá, né? É óleo capaúva. Óleo capaúva. Óleo capaúva? Isso. Esse pau aqui dá para fazer as coisas de carro de boi. Sei. Fazer roda de carro de boi. Aham. Uhum. É, óleo para rua. Eu tenho meu mato na minha terra. Ele sai para fazer a roda do carro de boi? É, roda de carro de boi. Nossa. É. E essa aí dá muita roda, hein? Não dá. Olha isso que é, tamanho é, que ela tem. É, óleo para rua. Ah, legal. Nós vamos deixar eles trabalhando lá sozinhos, não? É, não, não vamos agora. Vamos lá, né? É, mas vamos. Eu vou, né, caramba, pau, hoje não pode acordar mais, né? Não, hoje não pode. Não, hoje primeiro cortava hoje. Cortava à vontade, né? Cortava à vontade hoje não corta mais. Cadê pegando? O que o senhor estava chamando nós, seu Zé, que nós estávamos conversando? É que aquela abeia, tem uma abeira na árvore ali. Ah, é? Mas qual tipo de abeia? Abeia. Abeia. Boizinha. Mas é abeira sem ferrão? Não. Aqui, ó, semeia. Ah, esse é. Ah, olha, que linda! Essa também é a mesma árvore. Ah, olha, árvore. Que bonita que ela. É, olha que baú. Ah, olha só. É. Gente, muito bonita ela. Vou filmar ela melhor depois, no celular. Também tem. Chico, no mato comigo tem nada, eu tenho bastante de jacarandá, pereira. Mas dessa idade não, assim? Não, dessa aqui eu tenho uma só. Lá. Nossa, porque essa é grande, ó. Eu tinha uma lá, Chico. Eu tinha uma lá, maior, é mais aqui, mas aconteceu a árvore. Raio. É raio matou ela. O mundo lá. É. Às vezes uma árvore sozinha assim é ruim porque não, ela. Não, mas só que era meio mato, mas o mato matou uma vela. O mato meu lá só tem madeira de leite, Chico. É? Só tem um pedacinho então de mata lá? Não tem, meu irmão. Olha que árvore bonita, mas, gente. Mas também não pode cortar mais pereira, jacandá, taiúba. Nada corta. Não, sabe, não tem. Tem o... Tudo de lei. O seu Carlinho, sabe, quando eu era criança, eu sonhava morar numa casa, numa árvore assim. Fazer uma casinha, uma cabana lá em cima e morar lá. Ô, Chico, não sei se o senhor fez um canal, mas foi aqui. É. Casa na árvore, você assistiu? Não, não vi. Não viu ainda? É. Passa tudo dentro do Amazé, só que é fora aqui. É um canal que fala só é um canal, de casa de árvore. Casa na árvore. Na árvore. Ah, Chico. Ah, que Chico, hoje eu vou passando pra você. Tá bom, tá bom. Meu canal lá. É, Chico, é a árvore que surge aqui, eles fazem casa na árvore mesmo. Isso é que eu sonhava. Não sei porquê, parece que é mais gostoso morar na árvore. Não, mas não é pra nós, não é pra nós não. É outro país. Eu vou mostrar pro senhor o canal, pro senhor, tá bom. Porque a minha é Sky. Sky. Então o canal passa casa na árvore. Aham. Uhum. Eu sinto com a coisa de lá. Coisa de lá. É, eu não tenho Sky não. Ah, não tem Sky? Não, eu só vou na internet. É. Ah, não, mas é a mesma coisa. Mas, aliás, o senhor viu os vídeos da rapadura? Vi tudo já, Chico. Ah, já viu? Vi tudo já. O senhor viu no seu celular ou alguém mostrou? Não, eu vi no meu sobrinho. No seu sobrinho. Aquela casa do meu sobrinho lá, o Fernando. Até amanhã, tá na casa amanhã. Ele, é? É convidei pra mim, né, Chico? Ele... É tudo pra gente, né? O senhor gostou dos vídeos, não? Eu gostei, Chico. Como, né? Ô, Chico, esse meu vídeo, Chico, já tá na Espanha. É. Na Espanha, os filmes. Foi pro mundo todo. O mundo todo. É. Não, até o rapaz mandou falar, pra mim falar o nome dele. O rapaz é de Portugal, de... Ah, ele pediu pro senhor falar o nome dele no próximo Portugal, vídeo? Não é, não, onde? Não é Portugal? Pernambuco. Pernambuco, isso. Tá. É, o homem chama Ronaldo, a mulher dele chama Maria. Uhum. Digo, mas de novo é pra mim, é pra ele. Então tá falando agora, pode mandar um abraço pra ele. Então, Ronaldo é a Maria. É, Ronaldo é a Maria. De Pernambuco. Mas de Pernambuco, ele. Isso aí. Ele até ligou pra mim. Já ligou pra mim, mas bastante já, Chico. Até amanhã, até duas mulheres vão ligar pra mim e quer conversar com o senhor. Ah, é? É.
Ai, meu Deus. Não, é... É fã do senhor. É? Então tá bom. Então, eu digo, não é... Amanhã, né? Amanhã. É amanhã que ela vai ligar pra mim? Tá. E depois, e pra ela... Daí, já quer conversar com o senhor, pelo meu telefone. Tá bom. Lá em casa. Que hora que o senhor vai começar a ter esteira? Chico, é amanhã cedo, Chico. Cedinho? Não. A hora que o senhor falar, nós chegamos. Ali pra 7:30, Chico. 7:30. Mas porque não vai gastar o dia. Gasta o dia? É, vai gastar o dia. Mas o senhor faz ali no seu terreiro, não, ali? Não, vou fazer onde nem descarregou a não cana? Não vou fazer nem em casa, é. Onde descarregou a cana? É, na área ali. Na área ali? É, faz, não vou fazer ali. Legal. Então tá bom. Vamos lá? Vamos lá, porque o cheiro de garrafa não. Vamos lá, senão eles vão reclamar que nós ficamos conversando aqui. Não, não, né, gente? Olha que bonita a teia de aranha aqui. Olha que linda. Porque eu vi o pai recente, falei, o carro tá lá. Aqui que é? Aqui, você precisava ver o tio Zé segurando na vara do Fernando. É? É. Não, não é, Fernando? É. Essas coisas não podem mostrar, não. Não pode? Não. Ok. Ok, vai mostrar? É, o filme é filme familiar, gente. Não, não pode. Não pode, né? Cadê? Essa corda vai dar... Vai dar duas inteiras. Essa corda... Não, mas se eu mato... Se eu mato aqui, se eu for... Se essa corda não mato lá... Você, se pedir, se você tirar duas taquaras, aqui é tem cinco lá também no puteado, né? Se não pedir, não sai uma. Esse aqui é o prato. É, não sai uma. Como é que é? Tem que fazer, pedir licença? Não, sempre. Ah, eu vou receber, vou quando você pegar. Como é que é a história? Não, então assim, vou falar, né? Se for no mato, tem um mato que tem o corpo seco, né? Ah. Se pedir taquara pro homem, se tirar duas, não vai virar, tem cinco lá no mundo, né? Se não pedir, não sai um. Ah, então, tem que pedir pro corpo seco? É, não sai um. Não, conversa, né, senhor? Isso é conversa além do antigo. Do antigo. Verdade, o senhor não pediu nada hoje? Não, eu, não, não, já pedi, já pedi. Ah, que hora que o senhor pediu? Não, já pediu, já. Já o meio da sala. Mas tinha que fazer um favor pra ele depois, senão você não saía do mato. Ô, Carlinhos, mas você já viu contar, o cara arrastou uma tora lá, mais ou menos. Oito boi não tava aguentando arrastar. Mas ele arrastou pra fora do mato. O corpo seco foi lá e arrastou pra trás. Não, porque não pediu pra ele, né? Porque não pediu pra ele. É, ué. Não, da história da coisa, né, Chico? Isso é além do povo amantil, né, Chico? É. Né? Hoje não voga mais? Não, não é. Eu não sei se tem uma, se tem mais, é por aí. É. Se pedir uma, né, tirava, né? Pediu um já não saiu uma. Cara. Agora, o senhor tá falando que hoje o senhor pediu pro dono da terra. É, né, pro dono, é. O dono, ah, não é por corpo seco. Não. Ah, não. Não, esse aqui, ó, o dono que aqui é minha prima, ela. É sua prima? É a dona do mato. Aqui. Legal. Ô, seu Carlinho, como é que o senhor sabe a taquara que é boa, que ela está no ponto que é para o senhor usar para fazer a esteira? Não, quando ela madura. Então, como é que o senhor reconhece que ela está madura? Não, é porque tem assim, tá madurinha. Né? O Fernando ela... lembrou de uma história legal aqui. Eu já vou pegar a história com ele aí. Nós tínhamos esquecido essa. Conta pro Chico. Não, mas deixa eu pegar, aqui, deixa eu terminar, porque ele tá falando da taquara madura aqui, ó. Não, essa aqui, essa aqui que tá verdinha. Essa tá verde. Aí, assim, não tem nada. Essa aqui não tem nada, não tem nada de... Não tem muita folha. Não, tá verdinha. Agora que tá crescendo. Então, mas madurar. Não tem um negócio daqui de baixo também, que dá pra ver por aqui? Não, não tem. É mais na ponta, né, Chico? É mais na ponta? É. Porque essa junta tá dura. Mas se pegar verde, ela caruncha? Não, a verde não é murcha. É murcha? É murcha. Ah, não, ela não dá aquela... Tá, não, entendi. Ela... Certeza, mas é uma maior... Quer cortar daqui, eu vou puxar pra baixo. Porque a armadura, essa aqui é... Ela tem resistência, né? Já tá resistente, já tá fundurinha. Tá. Às vezes, essa aqui não murcha. Se eu for fazer ela, tá quase não tá? Ela não murcha, né? Tá, então o segredo é saber, ela tem que ter muito galho e muita folha. É, que nem esse aí, ó. Tá. Essa aqui tá fundurinha.
Essa tá madura? É. Legal. E aí você vai cortar com quantos metros? Não, mas... O que der. É, o que der tá correto. O que der. É, porque é papai inteiro. Vamos ver a história do Fernando lá. A história do pavor do corpo seco. Que eu não lembrei, ele lembrou. O pavor do corpo seco? Não, o favor que você tinha que fazer. Ah, o favor? O cara ficava tomando conta do corpo seco, tinha que cortar o cabelo e a unha. Vamos lá, vamos lá. Tem um mato aqui, no, perto do Carlinho ali mesmo, mato separado que eles falam. Mato do separado. É, ali tem bastante taquara, mas ninguém tira. Ah, é? Lá eles têm o corpo seco, né? Aham. Que a pessoa corta a taquara, ela puxa pra baixo, ele puxa pra cima, não deixa sair. Ah. E tem um homem lá, um senhor lá, até morreu agora, mas disse que ele que cortava a unha e o cabelo do corpo seco. Essa história é boa, hein? Ó, tem um que tá querendo que pague pra ele cortar lá. Pode ser. Quer pra você mostrar esse corpo seco pra mim? Ah, eu nunca vi, não, mas o mato eu sei onde que é. Mas e aí, quem, esse senhor que cortava a unha e o cabelo, por que, que ele fazia isso? Não sei. Que era a favor que tinha que ele fazer. Ele cortava a unha e o cabelo do corpo seco. E agora, há pouco tempo, ele faleceu agora, o senhor. Ah, então não dá pra saber mais. Agora não dá pra saber. Mas por que, que você acha que ele cortava, Cal? Ele cortava o seguinte, tinha que fazer. Lembra que o seu Carlinho falou? Que tinha que ele podia pedir permissão, licença. Né? É. Então, só que ele deixava você fazer, só que você tinha que fazer um favor para ele. Ah, tá. Aí o favor ele levou, tinha que cortar o cabelo e a unha. Entendi. Aí ele deixava você sair, só que não você é tinha... uma oração nem não, nada. Não, não. Aí você tinha que voltar para cortar, porque se você não voltasse, você nunca mais entrava naquela mata e nem passava lá. Então, acho que tem um monte de gente. É isso mesmo. Aí era o favor. Só que aí ele falou que o homem morreu, né? Agora, quem tá? Você não sabe quem tá fazendo isso daí mais. Então, quem que corta o cabelo? Vai ver que ele tá cabeludo e unhudo, né? Então vai saber como é que ele tá. Vai saber, né? Agora o tio Zé quer ir lá. Mas diz que a turma ia cortar taquara lá. Cortava taquara, não saía, que puxava pra baixo, o bicho puxava pra cima. Ah, eu acho que eu já competi então com o corpo seco também, que já muita vez eu puxava e não saía, viu? É isso mesmo. Só, será que eu tô fraco? É mesmo, né? Mas não é toda a mata, né, ô Fernando? Não é, não. Tem essa mata aqui, na hora que eu comecei a entrar com ela, eu já falei, essa mata aqui... Tem coisa aqui? Aqui não tem. Tem sombração? Tem coisa. Aqui mas na de baixo, o seu Carlinho falou que na de baixo tem do Lagoa Preta lá. Vamos lá ver, né? Depois nós vamos lá. Da corda é minha grossa, né, Carlinho? Dá pra testar ela? É. Dá pra brincar, pô. Ô, seu Carlinho e o seu Zé, que é isso aqui? É Caraguatá? É, Guaraguatá. Faz xarope com isso aqui? Faz. Xarope pra tosse? É, pra tosse. Eu não bebi não, mas é remédio. É gostoso, já tomei já. Já tomou? Já. Não era pra tosse, era pra gostosura mesmo. Eu gosto dela, não tinha filho de agora é tempo, Chico. Oi. É tempo agora da é tempo? É tempo, tem. Então... Não é, não. Esse aqui é... Aí é. Ah lá, mas tá seco aqui, ó, tá seco. Esse aqui é novo, mas... Esse aqui é do ano passado. É do ano passado, né? Onde que eu vi um... Onde que eu vi um peixe? Agora foi semana passada, agora... Tá, o cachorro tá me dormindo. Ah, o corpo seco. Puxa pra baixo e puxa pra cima, fica bem, ó. Pegou um corpo aí? Pegou o corpo. Eu sou um homem bento, tem homem bento. Olha lá, não vai. Não vai, puxa pra trás. Ó. Vai! Faz sinal da cruz aí, vê se não arrasta. Chegou o homem bento lá, chegou. O tio. Quem que é, o tio? Chegou o seu Zé lá. Seu tio é bento? O Zé Silveirinho é bento, mas ele benze com cachaça, não é com água benta. É, eu pensei nisso mesmo. É os benzedores que tem hoje mais aqui, né? É. Não, dá pra descer. Vou amarrar, é o quê? Ah, você vai amarrar. Tem amarrar, um e esse cipó que o senhor pegou aí? Esse cipó. Como é que chama? Aqui é cipó branco. Cipó branco. É aí.
Não precisa bater nele? Não, isso tem, não. Tem algum que precisa, né? Não, isso não, se, não precisa bater. Porque tem uns que se não bater, não, eles quebram, não é assim? É, não, até tem algum que tem que coxar, né? Tem que coxar. O que eu preciso? Que já é popa pra amarrar. Isso aí é legal, hein? Eu gosto disso aí também. É cipó branco. Amarrar com cipó. Nada é daquelas cordas de nylon, né? É. Isso é uma coisa da hora. Cipó mesmo. Cipó branco. As cartas de pau a pique, você amarrava com cipó aí, não é? É, esse é cipó aí. É, cipó e bambu. É. Bambu estalado, né? Acabou, né? Não tem mais, né? Sabe o que a turma amarra agora? Sacolinha de plástico do supermercado. Pra amarrar o quê? Pra amarrar o bambu no barrote do pau-pique. Agora é mesmo. Ah, é? Eu já é. Vi. Amarra com plástico. Hoje amarra com plástico. Eu acho com o arame, né? Arame cozido, arame. Né? Arame, é, arame cozido já é antigo, viu? É antigo, é. Cipó ninguém usa mais, não. Cipó ninguém usa. É só quando ele tira da corda do mato, que nem quando ele corda pra amarrar. Como é que é o nome da... Não, mas nesse que risque é. Como é que fala mesmo? Isso aqui é retrocessional, né? Porque do taquário tem marco de boa, né? É. Tem uma marca de taquário com coelho. Tradicional, isso mesmo. É tradicional, aí tem. Porque. Se pode ser antigo, uma corda mesmo. É, igual a corda. Cipó de São João, né, seu Carlinhos? Oi. Cipó de São João é aquele que parece uma corda mesmo. É, mas o melhor é esse cipó. Esse mesmo amei, esse aqui é o que eu estou fora. O bal mesmo é um cipó vermelho que tem no mato, aqui não estou vendo, não. Aquele não quebra. Ele parece ramo de batata. É. É vermelho, que nem ramo de batata. Ele é meio vermelho e meio roxo. É meio roxo. Ah, eu já vi esse aí. É? Aqui eu tirava para fechar a rama. Isso, eu sei, mas é aí. Uma vez enrosquei no peixe. O bal mesmo é esse aqui, branco. O cipó cravo, quer falar? Cipó cravo? Cipó cravo. Tem cheiro de cravo? É, tem cheiro de cravo. No mato meu lá tinha bastante. Não, eu nunca senti. Esse é um cipó. Eu já disse. É melhor que cipó branco. Cipó alho. Já deu? Ah, não. Tinha um pouquinho, sobar, era farinha de galinha, né? Farinha de galinha. Farinha de galinha. E o cipó cravo, o melhor mesmo é o cravo. Já deu o cravo? O quê? Cipó cravo? Já. Hã? É o melhor, é melhor que esse pau branco, é melhor? Não é melhor que o cacheta ainda. Esse cacheta meu avô usava muito. Só que tinha que bater nele para ele amolecer. Ah, então tá o cacheta não, tinha que encostar ele, né? É, então. Mas meu avô... E o cabo não tinha nada a ver. Às vezes tem esse pau cabo, eu acho que tem. Ah, eu quero cheirar ele. Porque antigamente, ele amarrava a esteira. Porque meu pai tinha mais que ver com meu tio. Para amarrar bambu de geral, né? Uhum. Tudo se pô. Morando no Chelsea com o cabo. Meu avô fazia. Hoje não, hoje é tela, né? Meu avô fazia curral com bambu. Isso, amarrado tá, com cipó. Eu não vi um prego, não via nada. Não, a porteira fazia o anel de pau com um furo de pau isso, embaixo. Que é o pilão, né? Isso, com o pilão. Virava, fazia um barulho. E outra coisa com dobradiça de ferro, né? De couro. De couro. De couro. Não, de couro não lembro, não. Eu sei que é dobradiça. E a tramela de pau também. Você não via um prego, você não via nada. Não, era mesmo, hein? Que legal. Esse é tanto do tio Ed, do cipó. Eu tenho. Mas Chico, é de bambu ainda. É. Aguentava, eu curra nós em casa no cantinho do meu pai, porque meu pai não tinha mais um gado, né? Mas aguentava pouco. É bambu maduro. É, mais ou menos dois anos tinha que ficar reformando. Dois anos tem que mexer, né? Não, tinha que curra, não aguentava isso não, Cacau. Se tinha que curra, aguentava um ano só. Então, meu avô trocava às vezes umas varas. Porque ele fazia de um jeito que você trocava as varas. Eu sei. Você trocava, mas quando trocava. E a gente era moleque, ficava brincando de pular. Acabava de quebrar tudo. Quebrava. Porque balança, né? Mas eu tenho as ferramentas, eu tenho uma ferramenta do meu vô, que ele cavava o buraco na madeira para fazer o buraco, para encaixar a porteira. Que é? O formão. Eu não sei o que é. É formão, tá lá guardado lá. Meio goivado assim? Não, é formão. Chama ninho de porteira. Ninho de porteira. Mas aí os caras chamam de pilão também. É? É o pilãozinho. Não, é pilão. Bom, não, falando pra fazer a porteira, de tábua, tinha que furar a tábua com
É, farmão. Então. Eu fui, Chico, eu fiz muito porteira. Eu sei. Porteira, não, Chico, é manual, na mão. É, na mão. Uma porra. Mas que é o batente porteira, né? Então riscava aqui, né? E furava com o farmão. E pra mim encaixava por dentro. Uhum. Hoje eu olho tudo no parafuso hoje. Com trava de pau, né? É, uma travinha de pau também. É, uma travinha de pau. Furava a porteira, tinha o... Cabilha, assim, que? Cabilha. Cabilha. Isso. Põe a cabina lá dentro, furava água de pulva, né? Tudo manual. Hoje não, hoje é tudo elétrico, tudo parafusado, né? Meu avô deixava na água. Depois que ficava pronto, ele porque daí inchava, né? É, pra inchar isso. É. Então, hoje... Eu gastava dois, um dia pra me fazer um poder, Chico. Um dia pra me fazer um poder de quatro tábuas. Um dia? Um dia. Olha só. Porque o problema é a gente furar os quatro batentes, o coiceiro e o batente, né? Sim. Um poder de quatro tábuas vai dar oito furos. Pra fazer tudo no martelo pra não fazer mão pra bater ali. Mas, seu Carlinho, aquelas coisas eram tão antigas, que eu via meu vô aparando as tábuas assim no machado, tudo, preparando tudo, mas demorava, hein? Demora. Eu vi, acho que demorava assim, uns 20 dias para ele preparar tudo. Mas vai mesmo. Fora o dia para montar. Mas eu tenho problema de casa lá na minha casa, lá na terra, não tem lá, né? Porque ainda furado não formou ainda. Sei. Tem problema em casa? Tem. Não tem problema montar em casa. Estava aí um dia lá, né? Para mostrar essas coisas. Então, lá não tem o engenho, não é lá que tem o engenho de... Não, tinha um gênio lá em casa. É. Tinha. Hoje não tem mais. Ah, desapareceu. Não, hoje não, hoje acabou de ganhar. Tá certo. Mas eu tenho um poder que eu fico em casa ainda furado no portão, não foi mão ainda. Seu Carlinho é pró, hein, seu Carlinho? Tenho um poder, seu Carlinho, né? Me lembra de uns negócios antigos, hein? Uhum. Tio Zé também, né, tio Zé? Eu senhor tenho bem. Trabalhava com isso também, seu Zé? Oi, eu. O senhor está quietinho aí? Que eu ia contar, né? Então o patrão meu arrumou um cara para fazer uma porteira. Ela levou 4 dias para fazer uma porteira. Eu falei, eu faço 5 no dia. 5 no dia? 5 porteiras no dia? E fiz mesmo. Não, pai, eu... Mas assim, de brinquedinho, né? Não, porteira mesmo. Que funcionava, de verdade? É, funcionava mesmo. Mas tudo... Então, eu punhava duas tábuas assim, ó. Assim. Então, e uma por dentro, né? E as tábuas que eu coisava por dentro, furava ali, punhava então, parafuso. Parafuso! Parafuso! Ah, seu Zé, não. Você tá muito moderno. Aqui nós estamos na cavilha ainda. Vai no teto, eu faço isso. Porque eu que tenho a motosserra, hoje eu faço assim, né? Para lá, hoje tem a broca de tudo da cor, né? Não é. Se for, faz até mais 5, Zé. Eu faço 5. Se tiver, tudo preparado. Parafuso comprado. Faz, mas tudo. O tio, ele tá falando isso aí, há 40 anos atrás, quando ele trabalhava. É, quando ele trabalhava. Quando ele trabalhava. 40 anos atrás, a tia que falou. Mas não tinha essas coisas ainda. Não tinha. Eu, quando era moleque, eu não via meu avô desamassando prego, parecia ouro. É, porque não era barato, né? Você não achava nem para comprar, sei lá. Viu, cara? Chico, se der tempo, eu vou levar as coisas lá na minha casa antiga do meu pai lá. Vamos ver. É, porque... Tem muita coisa já hoje, né? Nós não vamos na Lagoa Preta lá, né? Não, mas depois vamos embora, né? É. À tarde. Então tá bom. Porque hoje ainda vou fazer biscoitinho para amanhã, para não comer ainda. Né? Fazer biscoito? Fazer biscoito daqui a pouco, em casa ainda. Nossa senhora, não falaram isso para mim não. Não, eu estava falando agora. Estou falando agora. Eu também não sabia não. Ô, seu Carlinho, quando chegar lá com essa taquara, o senhor vai instalar ela já, não? Não, de manhã, seu Chico. Deixa tudo fazer amanhã. É tudo amanhã, né? Hoje não. Hoje já... Até pôr o carro de boi levar. Mas daria para fazer hoje, não? Hã? Dá para fazer hoje? Não sai. Não sai? Não, não por causa do tempo, estou perguntando, por causa dela murchar. Precisa murchar? Não, não precisa murchar, pode fazer hoje. Daria para fazer hoje. Só que hoje não sabe, porque eu vou fazer do ser, aí eu vou fazer um primeiro, vai vir, daí vai já fazer um primeiro também. Vai ser duas esteiras, né? Duas. Eu vou fazer um, aí o outro pai vai fazer outro. Vai fazer outro. Ele vai aprender ou ele não, já sabe? Não, eu ensinei. Ele sabe fazer? Aquela um que ele fizemos lá no Sujeto lá, ele fez um, né? Pro Sujeto, né? Mas só que não sabia, sabia fazer, mas não sabia como é. Entendi. Fazia errado. Então ele vai pegar o melhor jeito agora. É, não, daí naquele dia, mas eu já ensinei como é que faz. Agora ele já sabe. É um primo seu? É um primo meu. Legal. Vamos fazer bem explicado, porque se uma pessoa quiser fazer em outro lugar, ela pode fazer também. Então, mas já faz, mas só que não fazia certo. Só que no Sujeto, eu ensinei. Como é que faz, né? Deu isso nele, né? Beleza. Daí aprendeu.
Ia falar alguma coisa, Zé? Não. Não. Você quer saber de enrolar seu cigarro de paia, né? Fazer um cigarrinho. Cigarrinho que eu quero, né? Olha lá. O sonho do tio agora é se o mundo terminasse em barranco, né, tio? Vai, é. Aí dá pra dar uma encostadinha. tio Zé, viu? Esse tio Zé é brincadeira. Ô, seu Zé, se a gente não pegasse o senhor na sua casa, o que, que o senhor estaria fazendo agora? Eu? É. Eu achei que eu quero, mas não quero. Tá andando a cavalo. Tinha. Andando a cavalo? É. Tá boiando gado. Cuidando das terras suas, cuidando do gado. Tá boiando gado. Esse é o branco, né? Não, esse é o branco. Mansando boi? É o cabo. Mansando boi. O cabo meu é só pra que tem. Tem boa de bastante cipó. Agora esse cipó meio roxo aí que o Fernando tava falando. Uma vez eu tava. Vamos filmar o seu Zé acendendo cigarro. E eu puxei, quem falava que quebrava aquele cipó, mas não quebrava de jeito nenhum. Tem o cipó, tem o cipó, o cacheta, tem o cravo, tem o... Não, o cacheta quebra tudo, né? Você diz o cacheta quebra tudo. Tem o cravo, tem o cipó amigaça, o cipó amigaça. Tem o cipó amigaça, ele tem cinco linhas. Oh, Carlinhos, quantas duas de bambu você for cortar no machado, quantas duas de bambu você corta? No machado? É. Oi, já cortei. Já cortei mais de 5 duas de bambu no machado já. 5? É. Eu também corto, Cabe antes de trabalhar. Eu corto 20 duas. Ah, você é mais possível. No mês, né? No mês. Não. Pode ser, né? Com duas horas. Fininho, né? Duas horas? Também corto mais, hein? Com duas horas. Não, bambu, mano. Ah? Uma toça de bambu. Ah, só era bambu? É, agora é. Mas se for o dente falar, morão, ué. Ah, não, morão. Não, eu corto 22. O tio corta 22. Depois, quando ele acorda, rapaz, ele já acorda cansado. Ô Zé, a regra do homem do bambu é corta bambu? Você tava dormindo, né? É, o tio já acorda cansado. O bambu, se você cortar um bambu num dia, sozinho, é 10 dúzias, tá aí. É. Mas tem que ser bambu que sai. Não, bambu que enrosca, você não corta não. Eu já cortei bambu, dá um trabalho. Eu corto 10, 12 bambu. Mas sabe que dia que eu corto? Não corto. Eu corto 20, 12, mas corto com fogo. O fogo queima esse tantinho no pé dele, você olha vai cair. De fogo ou com fogo? Com fogo. Queima, você pega metade de bambu? Não. Aí queima só esse tantinho só no pé. Ah, queima sim. Eu quero ver isso aí, seu Zé, porque também quer ver, ele falou isso hoje de manhã pra mim, eu achei isso. Também quero ver. Colher bambu no fogo, pra colher meio isso no pé, só isso aí, não tem. Mas no maçarico? Não, não tá com fogo no pé dele. Ah, mentira, eu não tô no giro, Zé. Você queima mais metade do bandeiro, meu carro? Queima nada. Não, essa dor que o senhor tá sentindo na barriga, é essas coisas aí. Não dá uma dorzinha? Dá. O tio, ele é... Tio, mano, mexe lá no fundo. É, vai, vai. Não, o carro. Barrei o bambu, você guardar o bambu. Pô, o bambu é 10, 12 num dia. Não, tá, assim, cortei, dá um trabalho. Não, dá trabalho mesmo. Mas tem esse bambu, você corta o pé lá, arrasta e já limpa ele, já corta já. Mais de um. Meu avô mesmo, ele olhava no bambu pra ver onde é que tava deitando. Porque depende de onde ele tá deitando, você consegue cortar mais. Quer cortar mais, é isso sim mesmo. Que tiver deitado. Mas o bambu que enrosca, ninguém enrosca, você puxa, não sai, tem que cortar aí. Eu corto com fogo. Não é fácil não, né? Pô, o Fernando ali com o braço desse tamanho. Se não acreditar, vai lá em casa. Lá. Não, eu quero filmar um dia o senhor fazendo isso, Zé. Vou cortar com fogo, você vê. Não, eu ainda quero ver. Mas Chico, foi como eu falei pra você, Chico. Ele cortou 20 dúzias de bambu. Quando ele já acordou cansado. Acordou cansado. É cansado, é. Porque ele tava dormindo. Ele sonhou. Thank you.
sei. Bom dia, seu Geraldo. Nós já tava indo embora, porque achamos que o senhor não vinha. Ah, mas atrasei um pouquinho, não vinha. A gente que trata tem que cumprir, né? Tem que cumprir, né? Ô, rapaz. Aí, seu Geraldo. Como é que tá você? Tudo jóia, senhor? Vai indo, rapaz. E o sol não tá judiando muito do senhor, não? Tá judiando um pouco, rapaz. Dos boi também, né? É. Falhando um pouco o café lá, a coisa tá meio quente, mas... Sobrou café dessa geada ainda? Ah, o meu não queimou. O seu não queimou? Não. Que sorte. Tá verdinho. É porque o seu café é no alto, né? É. Ah, ficou beleza. Tô apanhando. Tá apanhando? É, tá produzindo bem. Deixa eu precisar ver. Agora nós vamos pôr as taquaras no carro. Vamos pôr. Bora, Marcelo. Seu Geraldo, ponta firme, viu? Filmar lá. Tirando essa parte. Filmamos, contando muita mentira. Então contou tá uns carros de saci. Teve bom. É, então tá bom. Ah, com a corda agora é brincadeira, né? Agora tranquilo. Agora dá pra ir até os Estados Unidos. Até os Estados Unidos. De lá nem viemos sem nada, né? Nós chegamos daqui, né? É. Ô, Cal. Oi. Dá tempo, né? Dá tempo. Eu chegar lá, ué? Tempo. Esse homem é corajoso, né? Mas se eles quiserem almoçar primeiro, vocês já mostram, eu fico mais né? Se eu não almoçar primeiro, eu caio, viu? Seu Geraldo. Já passei, velho. Firmar o senhor um pouquinho. Ai, aquele outro vídeo. Andou longe, rapaz. Andou, né? A turma lá do Paraná, tem uma sobrinhada do Paraná, liga pra mim. Ô tio, ouvi o vídeo. Lá no, quer ver na divisa do Paraná, do Paraguai. Quer ver, já falei o nome. Moarama, você já viu? Moarama, já. Tem umas moças que é irmã do Nê. Sei. Eles moram lá. Foi só. Ô Geraldo, já vi o vídeo aqui. Tem uma mora em Colorado. E a outra mora lá em Moarama. É legal isso, né? E ela foi, isso foi uma festa aí. Todo ano agora, passou por causa do caminhão. E eu dou a lenha. Uhum. E isso foi uma festa. Rapaz, se você ver a quantia de gente, seu Chico, e eu vou trazer vocês aí esse ano, pra você, o dia que eu sair. Eu corto naquele mato meu lá. Eu corto 8 carros de lenha. 8? É. Quanto fica para eles fazer assado, cozinhar, fazer almoço e os outros é para fogueira. Mas é motosserra, né? É. Não, pode machado. Machado? Ah, eu quero ver. É, não importa. Aí, seu Carlinhos, trouxe aqui para os biscoitos. Biscoitinhos, docinhos. Posso entrar aí? Pode entrar. É sua irmã que está aí? É. Com licença. Oi. É minha sobrinha. Sobrinha, muito boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Eu sou o Chico Abelha. Como é que é seu nome? Meu nome? É. Giovana. Giovana. E essa menina é sua filha? Maria Clara. Maria Clara, legal. Nós demoramos, né? Um pouco. Um pouco. É. Legal. Agora,
Ô, Fernando. Carne, um copo, né, beber água. Não, não, bebe aqui. Uma aguinha é bom, né? Tinha aqui, cara. Não, toma tudo aqui, cara. Ô, tá bebendo, não, entra aí, ô, ferramenta. Não vai calçar? Não, ele vai levar, vai pôr lá na mesa. Ah, isso aí é pra botar em cima da mesa. É a pedra da mesa. Ah, é uma pedra isso, gente, agora que eu vi. É a pedra da mesa. Ah, essa pedra ficou aí da outra vez, tava aí, é. O cara ali vai dar uma... Foi onde colocou a rapadura, né? Não, cadê? O cara ali vai dar uma lavada, né? Ô, seu Carlinho, por que a gente não pega a comida no fogão? E aí come na mão mesmo. Come na mão. Não precisa de mesa. Não, não, não. Não precisa de mesa, não. Vixe, de a não ser que vocês só comem sentado, né? Não, Chico. Não, não, não. Põe pra fora, não tem melhor. Não, tem problema. Não, você é o seu, Chico. Não, o gosto meu é do fogão. Pega então no fogão. Então. Pra que dar esse trabalho aí? Então vamos virar. É. Vai dar pra almoçar sentado, né? Meu! Nós comemos de qualquer jeito. É, sei. A pessoa tá com fome. Só souber como é que a gente... Não! Nada disso. É colher, prato na mão. Esse é o mais gostoso ainda. Não, mas... É, prato na mão. Não, não vai ter um... Prato for de ferro pra mim, tá? Descarga pra cá. Não, às vezes algum quer sentar na mesa. Eu preferia pegar meu prato e sentar na... Ô, Giovana, eu vi que você ficou meio envergonhado, mas o que você preparou pra nós aí? Franguinho. É um franguinho caipira? Isso. Ah, então eu quero filmar aqui, alguém se servindo aí, vai. Primeiro. Tem feijão, tem... Esse é aqui o suco. É plantado aqui também esse feijão? Não é, é tudo orgânico. Senti. Tudo orgânico. É tudo sem adubo, é tudo plantei. Agora esse peixinho aqui tá... É, tá ficando de peixe. Já que, mano, o peixe fica no instante, né? O peixe demora um pouquinho. Porque tá, o peixe tá congelado, né? Gente, olha quanto fome. Oxi. Tudo isso é fome? Tava esperando o seu Carlinho sentar. Ah, mas então... Mas ele não veio? Não, vai demorar. Véio. Eu vou experimentar o peixe depois, que tá gostoso, hein, meu? Tá boa a comida? Pra mim tá joia. Com a fome que nós está, né? Minha mãe que adora frango caipira, cara. Minha mãe, vixe. Dona Rosana tá em BH. Ela assiste os vídeos? Não perde um. Ah, é? Vixe. Aí, Dona Rosana. Não perde o vídeo, mas tá perdendo o frango caipira aqui. Um beijinho, mãezinha. Boa comida, seu Zé? Boa. Boa demais, né? Com a fome que nós temos. Ai, ai, ai. Não tô com fome, não. Tá varado, né? Não é nem fome, mãe. Vamos comer, né? Cachorro é amigo do homem. É o melhor amigo. Oh, oh. Eu tenho um cachorro lá em casa. Esse é amigo mesmo, que foi lá na roça, ele foda. Uma vez eu encontrei seu cachorro na rua, ele que falou assim, o tio mora aqui. É, tio? A primeira vez que eu achei o tio lá, foi o cachorro dele que falou, op, op, aqui, ó. É? Ô, tio Zé, na hora do almoço eu tava contando umas simpatias aí pra nós. Ah, simpatia. É, aquela, eu tava comendo a traíra e o senhor falou. Desengasgar, né? Isso, pra desengasgar. Como é que é essa aí? Então o senhor faz a simpatia. O senhor pega 3 tição de fogo, se estiver queimando a ponta pra lá, aí o senhor vira o lado dele que não tá queimando e põe no fogo. Uhum. Desengasga. Só isso? É. Mas é quem tá engasgado que tem que fazer ou outra pessoa? Não, o senhor que faz, né? O senhor que tu vai ajudar o outro aí. Ah, o que vai ajudar o outro que faz, né? É só virar o lado que não tá queimando pra queimar daí. Pra queimar, é. 3. Três. Três. E se só tiver 2, como é que todas faz? Todas as coisas de 3 é o diabo que fez, né? Tudo é de 3 que é o diabo que fez? Ah, essa eu gostei. Mas quem salva, quem salva não. É boa essa, né? Mas quem salva não é o anjo? É o anjo, é. Não, mas aí você desfaz o que o diabo fez, né? Ah. Mas ele fez e aí você desfaz com 3.
E a do carro de boi, quando tá saindo labareda no... Mas o senhor tem que pegar um gaio, assim, mas não pode ver. O senhor vai de bunda pra trás, pega o gaio e leva lá e coloca na esteira do lado que tá queimando. Daí volta pra trás, né? Volta e sai pra lá. E funciona mesmo isso? Pode tocar o dia inteiro, não queima não. Ah, lá, Chico, tá chegando. Tá chegando? Tá chegando? Opa! Tá chegando, tá no portão. O homem tá chegando, vamos lá filmar. Seu Geraldo, o senhor veio muito rápido. Nossa, eu esperava que o senhor ia demorar mais. É. Eu parei um pouquinho ali com a turminha, queria conversar um pouco comigo ali. Nossa, o senhor ainda parou? Eu parei um pouco. E aí, o senhor não cansa nesse sol, andando nesse sol não, seu Geraldo? Não, não cansa, a gente é acostumado, né? Acostumado, né? É. O senhor tá com quantos anos, seu Geraldo? 85 agora. Vai inteirar 85? Ó, é. Parabéns, viu? Obrigado. Eu mesmo, com 64, eu acho que eu não aguentava fazer o que o senhor fez não, viu? Parabéns. Um exemplo. Eu já estava conversando esse dia. É. Eu capinei o meu café lá, é 4 mil pés. E o Fernando não pôde vir, eu capinei sozinho. O senhor capinou 4 mil pés de café? É. Olha lá. Ué, ué. Aí. Eu capinei sozinho. Passei 33 dias. 33 dias? Ah, eu queria estar lá para filmar o senhor fazendo isso. É. Agora estão acabando de apanhar. Está acabando de apanhar? É, semana que vem eu acho que tem carro. Mas ele está produzindo bem, rapaz. Aí, seu Carlinhos, você vai deixar na sombra? É, na sombra amanhã, né? É melhor deixar na sombra? É, na sombra agora, porque nós não levamos na represa, é primeiro é lá no fundo da vagem. Daí nós deixa a sombra aqui, fica amanhã não é isso. Mas vai fazer ali no terreiro da sua casa? É, vai fazer lá amanhã. Então tá bom. Por causa da menina, leva cedo, né, leva pra lá e... Legal. Já deixa pronto. Ô, seu Carlinhos, então muito obrigado pelo almoço, pela aula que o senhor deu pra nós. Isso, aprendizado, pelo seu tempo. Eu agradeço. Amanhã nós volta aí. Tá calor, né? Ô, seu Geraldo, e os bois não bebem água no caminho? Não precisa? Ah, não tem água, né? Mas eles é acostumado. É. É. Mas quando nós vamos lá no desfile, lá em Cajamar, São Roque, depois no caminhão, que 6 horas, nós tira lá 6, 7 horas, o dia inteiro no caminhão, e a passeio, né? Ah, fica o dia inteiro? Fica. Também 350 quilômetros aqui lá, ué. Ô, seu Carlinhos, esse muro que o senhor fez aí, o senhor sentou só no barro ou tem cimento? Só no barro. Só no barro. Esse barro aqui eu nunca fiz. Fiz aqui, fiz o muro embaixo, de manchei lá embaixo. É. De manchei e fiz de novo. Caiu o muro, eu falei assim, vou fazer de novo, pra ficar mais bonitinho o murinho. Ficou bom. Não, ficou... Não, esse aqui eu investi na... Eu investi a parte... Não, mas investi a parte por fora. Aqui não sei o que é... Os avessos, né? Não precisa vestir, né? Eu, hein? Dos avessos, não, né? Não, eu não preciso vestir, né? A parte da costura deixa pra lá, hein? Então eu investi na árvore lá, fiz uma tela aqui, não deu tempo ainda. Vou apanhar um morão aqui e mexer com essa tela aqui. Ô, seu Carlinhos, minha avó falava assim, por fora, bela viola, por dentro, pão bolorento. Não é pão, assim? Pão bolorento? Ah, é, o pão bolorento. Por fora, mostra bonitinho, né? É, verdade. Por dentro, tá tudo ruim. Então aqui é um caso daqui. É o seu caso, né? Dos avessos, né? Então não preciso, não vou vestir. O mulher não vou levar o vestido ainda. Tá bom. Ô, seu Carlinhos, então nós estamos encerrando hoje? Oi, Chico, mas você não vai esperar fazer um biscoiteiro, né? Aguentar o forno, fazer um biscoito. Ah, você vai fazer biscoito? Vamos fazer biscoito amanhã, que amanhã é outra turma, vem, que amanhã vai ser pra conhecer outra família minha. Ah, outra parte da família? Hoje que o senhor são os sobrinhos, né?
Sei, ela é. Vim, né, arrumar... Mas a outra parte da família sua fala, porque essa aí queria se esconder, né? Não fala, é fácil. Fala bastante. Essa não tem vergonha. Essa tava com muita vergonha, coitada. É, né, mas ela fala assim. Mas ela vai fazer sua massa hoje, né? Não, vai fazer muita coisa. Vai assar? É, depois é pãozinho. Naquela fornalha grande? É, naquela grande, é. Ixi. Não, mas sabe, precisa, a demora é que dá o forno. É, o que demora massa, que tá o forno. É, que dá o forno agora. Mas o forno está chegando. Mas é ela que vai preparar? Não, é... Não, mas não, o senhor tem que estar junto, porque senão ela não fala não, viu? Não, eu tenho que estar junto pra... Não, eu vou pro forno, né? Você tem que dar corda na Giovana, é isso que eu tô falando. Não, é corda não. É vergonhoso. É, mas ela fala assim, eu já conheço. Não fala não, isso aqui é até vergonha que nem seu Chico. Quando eu conheci o senhor, né? Eu não conheci o senhor, conheci ele lá, né? Mas o senhor tinha... A gente fica vergonha. O senhor é falante, né? Mas o senhor já fala, mas... Não, mas fala, mas só que a gente... Né? É homem também, né? Não, né? Ele não... Sei lá, com... Não, tem vergonha, né? É. Só que a gente, né, lá, né, primeira vez, assim, a gente fica canhado, viu, né, cara? Não sabe. Agora, né, agora nós já somos amigos, né? Fiquei mais amigos, né? Já tá mais fácil. Antigamente, quando era... Já mais fácil, né, Chico? É isso aí. Que eu andava nas estradas, era difícil você fazer amizade, assim, às vezes com a molecadinha, que a molecada baixava a cabeça, mas com... Duas horas, três horas que você ficava ali. Nossa, tudo isso? Duas horas, três horas. É, lá onde minha avó morava, demorava. Não é 10 minutos. É, aí você... É, ué. Mas que hora que ela vai fazer? Não, é... Não, Chico... Vai terminar o almoço primeiro, não, né? já almoço lá e já vai preparar então, o... Então tá bom, na hora que ela for começar eu vou não, lá filmar. Não, eu que tenho que adiantar um pouco do forno. Ah, tá bom. E eu que tenho que... Não quero perder o senhor quentar o forno também. Porque esse é importante, porque tem uma arte, né? Não tem, o forno, né? Tem coisa lá, né? E como é que o senhor mede a temperatura? O forno, olha como o forno fica carinho, lento. Fica clarinho. É. Aí o senhor tira tudo. É, limpa a cinza, né? Varre. É, bate com a cinza e... Vaga fundo escolher. Por isso que tava aquela vassoura ali na boca. É, vassoura é pra varrer. O forno. Ah. Tá, Chico. Se eu filmar o povo pavãozão não vai aqui, vai estar aqui, vai sair de casa. O que aconteceu aí? Não, eu filmar o meu pavãozão não vai aqui. Ah, o pavão tá aqui. Não, mas tá de guarda, sai de casa, vai perder para agora. Será que ele vai deixar nós filmar? Não, deixa.